O Venvanse e a Ritalina são duas medicações bastante usadas no tratamento do transtorno de déficit de atenção e hiperatividade, também conhecido como TDAH. Um tipo de estudo chamado meta-análise comparou a eficácia dessas duas medicações em um pouco mais de 8 mil pacientes. E esse estudo mostrou que o Venvanse é um pouco mais eficaz na redução dos sintomas de déficit de atenção do que a Ritalina, porém com um pouco mais de efeitos colaterais. Os principais efeitos colaterais do Venvanse incluem perda de peso, perda de apetite, dor de cabeça, insônia, agitação e boca seca. Caso você use alguma dessas duas medicações, o Venvanse ou a Ritalina, no tratamento do TDAH, converse com seu médico para ver qual que é a medicação mais indicada para o seu caso e sempre é importante avaliar os efeitos colaterais.